Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, Casa de Maria, Morada de Deus, lugar do encontro de irmãos e irmãs. Meio-dia, os ponteiros apontam para o infinito, os sinos tocam e nos convidam à oração daqui da capital mariana da fé. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Uma boa tarde a todos. Boa tarde. Com muita alegria que saudamos, que acolhemos você, meu querido irmão, minha querida irmã. Você que veio de perto, você que veio de longe, hoje se faz presente, reza conosco aqui no Santuário Nacional, na casa de Nossa Senhora. Bem-vindos, bem-vindas. E a nossa saudação fraterna, cordial e amiga, se estende de um modo muito especial a você. Você, meu irmão, minha irmã, você que reza conosco daí da sua casa, do seu trabalho, também através dos hospitais, das casas de repouso, por meio da rede Aparecida de comunicação. É uma alegria estarmos juntos, é uma graça de Deus poder rezar com você e por você. E aqui ao redor do altar queremos apresentar algumas preces, algumas intenções que foram registradas para a nossa Santa Missa. Hoje nós rezamos de um modo muito especial pelo aniversário de ordenação sacerdotal do padre Edivaldo Manuel de Araújo, ele que é missionário redentorista e é o diretor editorial da Editora Santuário, trabalha conosco aqui em Aparecida. Rezamos também pelo aniversário natalício do missionário redentorista, o padre Sebastião Fernandes Daniel, também pelo aniversário natalício de Maria Lúcia do Amaral, Maria Cecília da Rocha Lopes, Raimundo Onofre Furtado, Maria das Graças Pereira de Oliveira. Rezamos também pela saúde do senhor José Firmiano, ele que é avô do irmão Taylor, missionário redentorista, lá da cidade de Varginha. Rezamos também pelo sétimo dia de falecimento da senhora Joelza Lima, que é da cidade de Iracema, no Ceará. E também pelo sexto mês de falecimento do senhor José Eduardo Garcia da Silva. E rezamos também acolhendo as romarias que aqui foram registradas, do estado de São Paulo, da cidade de Votorantim, e do estado de Minas Gerais, da cidade de Bom Repouso. Meu querido irmão, minha querida irmã, hoje nós celebramos em comunhão com toda a igreja a solenidade de São Pedro e de São Paulo, e hoje rezamos de um modo muito especial pelo nosso pastor, o Papa Francisco, celebramos o dia do Papa. E a liturgia de hoje nos diz que Pedro e Paulo são as colunas da igreja, que de modos diferentes, no pensar e no agir, foram unidos no martírio pela mesma fé e testemunho de Cristo. Pedro nos lembra a igreja organizada em sua instituição, e Paulo, a dimensão da igreja missionária. Eles foram os fundadores da nossa fé, do povo cristão. Eles nos deixaram a nobre herança da fé, juntamente com os outros apóstolos. E nós somos hoje os continuadores e os passadores desta mesma fé em Cristo. Somos a igreja do tempo de agora, chamada a dialogar e a não ter medo das adversidades, sendo sinal vivo do reino. O Senhor espera agora o nosso testemunho. Meu querido irmão, minha querida irmã, assim motivados na alegria da nossa fé, vamos ficar todos de pé? E com fé, com confiança, vamos dar início a nossa Eucaristia, cantando bem bonito com o nosso coral formado pelos devotos. Com a igreja subiremos
reunidos em comunidade, nós subiremos ao altar do Senhor. E preside a nossa assembleia, que é celebrante, o padre Domingos Sávio da Silva, ele que é missionário redentorista, trabalha na editora Santuário, também aqui na pastoral deste santuário. Acolhendo a nossa equipe de celebração, acolhendo você e a sua família que rezam conosco, vamos nos acolher, nos saudando mutuamente com uma salva de palmas calorosa, bonita. Sejam todos muito bem-vindos ao Santuário Nacional e à nossa Eucaristia. Celebremos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Amém. Que também, por intercessão de São Pedro e São Paulo, a graça e a paz de Deus nosso Pai, de Jesus Cristo nosso Redentor, e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Grandes irmãos na fé, na fidelidade a Deus e a sua missão. Queremos celebrar a eles, mas também na missão deles, a missão de cada um e cada uma de nós. E logo de início entregamos para Deus aquilo que é fragilidade em nossa missão e nossa vida, para podermos assim melhor celebrar essas vidas que nós temos como exemplo para todos nós. Peçamos perdão de nossas fragilidades. Senhor, que oferecestes o vosso perdão a Pedro arrependido, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que prometestes o paraíso ao bom ladrão, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, acolheis toda pessoa que confia na vossa misericórdia, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade. Deus, sempre misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém.
que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo na glória de Deus Pai. As intenções já lembradas, gostaria também de agradecer a vida de Léo Pedro Fanti, que aniversariou no dia de ontem. E rezar também pelos familiares de Doroteia, lá de Nova Prata, Rio Grande do Sul. Ó Deus, que hoje nos concedeis a santa alegria de festejar os apóstolos São Pedro e São Paulo, dai à vossa igreja seguir em tudo os ensinamentos destes apóstolos, que nos deram os fundamentos da fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Você que tem o seu lugar pode se assentar para acolhermos a liturgia da palavra. Deus nos fala. Nossa fé fundamenta-se em Cristo, palavra viva do Pai, como também naqueles que a viveram e afirmaram entre nós, como os apóstolos. Agora é a nossa hora de testemunhá-la. Atentamente ouçamos. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, o rei Herodes prendeu alguns membros da igreja para torturá-los. Mandou matar à espada Tiago, irmão de João, e vendo que isso agradava aos judeus, mandou também prender a Pedro. Eram os dias dos pães ázimos. Depois de prender Pedro, Herodes colocou-o na prisão, guardado por quatro grupos de soldados, com quatro soldados cada um. Herodes tinha a intenção de apresentá-lo ao povo depois da festa da Páscoa. Enquanto Pedro era mantido na prisão, a igreja rezava continuamente a Deus por ele. Herodes estava para apresentá-lo. Naquela mesma noite, Pedro dormia entre dois soldados, preso com duas correntes, e os guardas vigiavam a porta da prisão. Eis que apareceu o anjo do Senhor, e uma luz iluminou a cela. O anjo tocou o ombro de Pedro, acordou-o e disse: levanta-te depressa. As correntes caíram-lhe das mãos. O anjo continuou: coloca o cinto e calça tuas sandálias. Pedro obedeceu o anjo e lhe disse: põe tua capa e vem comigo. Pedro acompanhou e não sabia que era realidade o que estava acontecendo por meio do anjo, pois pensava que aquilo era uma visão. Depois que passaram pela primeira e segunda guarda, chegaram ao portão de ferro que dava para a cidade. O portão abriu-se sozinho. Eles saíram, caminharam por uma rua e logo depois o anjo deixou. Então Pedro caiu em si e disse: agora sei de fato que o Senhor enviou o seu anjo para me libertar do poder de Herodes e de tudo o que o povo judeu esperava.
Palavra do Senhor. Glória a vós, Senhor. De todos os temores me livrou o Senhor Deus. De todos os temores me livrou o Senhor Deus. Bendirei o Senhor Deus em todo o tempo. Seu louvor estará sempre em minha boca. Minha alma se gloria no Senhor. Que ouçam os humildes e se alegrem. De todos os temores me livrou o Senhor Deus. Comigo engrandecei ao Senhor Deus. Exaltemos todos juntos o seu nome. Todas as vezes que eu o busquei, ele me ouviu e de todos os temores me livrou. De todos os temores me livrou o Senhor Deus. Contemplai a vossa face e alegrai-vos, e vosso rosto não se cubra de vergonha. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido, e o Senhor o libertou de toda angústia. De todos os temores me livrou o Senhor Deus. O anjo do Senhor vem acampar ao redor dos que o temem e o salva. Provai e vede quão suave é o Senhor. Feliz o homem que tem nele o seu refúgio. De todos os temores me livrou o Senhor Deus. Leitura da segunda carta de São Paulo a Timóteo. Caríssimo, quanto a mim, eu já estou para ser derramado em sacrifício. Aproxima-se o momento de minha partida. Combati o bom combate, completei a corrida, guardei a fé. Agora está reservado para mim a coroa da justiça, que o Senhor, justo juiz, me dará naquele dia, e não somente a mim, mas também a todos os que esperam com amor a sua manifestação gloriosa. Mas o Senhor esteve a meu lado e me deu forças. Ele fez com que a mensagem fosse anunciada por mim integralmente e ouvida por todas as nações. E eu fui libertado da boca do leão. O Senhor me libertará de todo o mal e me salvará para o seu reino celeste. A ele a glória pelos séculos dos séculos. Amém. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus foi à região de Cesareia de Filipe e ali perguntou aos seus discípulos: quem dizem os homens ser o Filho do Homem? Eles responderam: alguns dizem que é João Batista, outros que é Elias, outros ainda que é Jeremias ou algum dos profetas. Então Jesus lhes perguntou: e vós, quem dizeis que eu sou? Simão Pedro respondeu: tu és o Messias, o Filho do Deus vivo. Respondendo, Jesus lhe disse: feliz és tu, Simão, filho de Jonas, porque não foi um ser humano que te revelou isso, mas o meu Pai que está no céu. Por isso eu te digo que tu és Pedro, e sobre esta pedra construirei a minha igreja, e o poder do inferno nunca poderá vencê-la. Eu te darei as chaves do reino dos céus. Tudo o que tu ligares na terra será ligado nos céus. Tudo o que tu desligares na terra será desligado no céu. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos, queridas irmãs, que estamos aqui presentes nessa manhã fria, e também, queridos irmãos e irmãs, que se unem a nós pelos meios de comunicação. Olha a certeza que Jesus diz. Ele não põe talvez um se, não. Eu construirei a minha igreja. E olha o que ele diz ainda: e o poder do inferno não poderá vencê-la. É possível isso, querido irmão, querida irmã? Uma igreja que o poder do inferno, do diabo, seja de quem for, não pode vencer? Pelo fundamento, sim. São Paulo vai dizer para nós: ninguém ponha outro fundamento senão aquele que já foi colocado, Jesus Cristo. Pelo fundamento podemos dizer: essa igreja realmente é maior do que todas as forças do mal. Mas São Pedro, um dos queridos irmãos que celebramos no dia de hoje, ele diz que nós que estamos aqui queremos ser discípulos e discípulas de Jesus, que nós somos pedras vivas na construção da igreja. O que quer dizer isto, querido irmão, querida irmã? Porque Jesus ainda diz nesse evangelho, do qual só peguei um pedacinho da frase dele: depois que Pedro, em nome de todos nós, pedras vivas de todos nós, Pedro fez aquela confissão em Jesus: Senhor, tu és o Messias, tu és o Salvador prometido, estamos aqui diante de ti, tu és o Filho do Deus vivo. E é exatamente sobre isso, sobre esta confissão de Pedro, que ele fez em nome de todos nós, que Jesus diz: são com essas pedras que eu vou construir a minha igreja, que será maior do que todos os poderes do mal. A fé de Pedro. Então, a minha fé também, querido irmão, querida irmã. E sim, querido irmão, querida irmã, se nós temos a fé de Pedro, a fé que viveu Paulo, hoje Jesus continuará
construindo para os dias de hoje, para os tempos de hoje, que tantos de nós dizemos que são tão difíceis. Mas Jesus poderá construir a sua igreja, cujo poder o inferno não poderá vencer. Porque Jesus garante, queridos irmãos, queridas irmãs, Ele diz assim: eu sou o pastor, eu dou a vida para as minhas ovelhas, e olha, ninguém arrancará as minhas ovelhas da minha mão. O que quer dizer isso? Jesus dá para mim, para você, sermos uma ovelha pela fé, que nada nos arranque das mãos do seguimento de Jesus. E onde está o perigo, querido irmão, querida irmã? Nós rezávamos agora há pouco como resposta, como refrão do Salmo responsorial: o Senhor me livrou de todos os... Alguém lembra? De todos os temores. É o medo, querido irmão, querida irmã. Quando existe medo, a força do inferno nos vence. Não é o que Jesus falou para Pedro? Quando Jesus, andando sobre a água, isto é, a água, o mar... Mar é a casa da maldade, casa do diabo, seja do que for. Jesus caminhando em cima do mar, quer dizer, eu tenho poder soberano sobre o mal. E Pedro diz: se és tu, Senhor, manda que eu vá ao teu encontro caminhando sobre as águas. Ele foi. Mas o que aconteceu? Quando o vento, as dificuldades da vida aumentaram, Pedro começou a afundar e gritou a Jesus: Senhor, salva-me. E qual que é a palavra de Jesus para esse grande irmão nosso? Por que você teve medo? Você ainda não tem fé? Esse é o perigo, querido irmão, querida irmã, é o medo. E olha que bonito, primeira leitura que nós ouvimos: é possível alguém escapar numa prisão com 4 grupos de soldados, com 4 soldados cada um, o Pedro lá dormindo, e certamente todo o tempo entre 2 soldados, com corrente em 2 mãos, com a porta da prisão guardada por guardas? É possível, queridos irmãos e irmãs, alguém escapar? É modo, querido irmão, querida irmã, porque diz o texto que a igreja rezava por Pedro, para que a fé de Pedro não vacilasse. E tudo se abre, Pedro se vê inteiramente libertado. E o que nos diz Paulo, esse grande irmão nosso também, na segunda leitura? Ele se considerava no final da sua carreira. Então ele diz: a minha morte está próxima. Mas o que ele diz? Eu combati o bom combate, eu terminei a minha corrida, eu guardei a fé. E o que ele diz? O Senhor me livrou da boca do leão. O que quer dizer isso? Paulo não foi, sofreu como, quem sabe, como ninguém aqui na terra. Ele mesmo diz quantas vezes ele sofreu isto, sofreu mais aquilo, foi apedrejado e assim por diante. O que é, querido irmão, querida irmã, Paulo ser salvo da boca do leão? Ser salvo do medo. O medo que é o leão, o medo que é a força do inferno. Então ele fala assim: até agora Deus foi a minha força, me sustentou na fé, e agora Deus vai me livrar, vai me salvar para o seu reino celeste. Paulo então tinha essa certeza de que Deus ia sim ser força na fé que ele tinha até o fim da sua vida. Olhe, querido irmão, querida irmã, que bonita palavra encontramos lá no Apocalipse,
Deus dizendo para uma das comunidades lá de Esmirna: não receias, isto é, não tenhas medo dos sofrimentos que te esperam. O diabo, que fala hoje de certo modo o evangelho, o diabo vai colocar alguns de vocês na prisão, mas tua aprovação durará 2 dias, é o jeito do Apocalipse dizendo, não é para sempre essa provação, um dia ela vai terminar. E o final: ser fiel, fé, ser fiel até a morte, e eu te darei a coroa da vida. Querido irmão, querida irmã, essa é a pedra que nos dias de hoje, pedra viva, que Jesus continua procurando, para com elas, nos dias de hoje, com as dificuldades, com a força que o inferno tenha e manifeste na nossa sociedade e nosso mundo. É hoje, comigo, com você, Jesus quer construir a sua igreja, mas também cujo poder do inferno não pode vencer de jeito nenhum. Jesus dizia a Pedro, assim nós terminamos, quando até Pedro dizia: Senhor, eu vou morrer com o Senhor, estou pronto para morrer com o Senhor. Jesus diz o seguinte: Pedro, Satanás queria passar você na peneira como se passa o trigo na peneira, isto é, queria estar dominando você por inteiro. Eu pedi pela tua fé. Quando tu converteres, Jesus já contava a fraqueza de Pedro, mas quando tu, Pedro, quando tu converteres, qual que é a missão que Jesus passou para ele? Confirma teus irmãos, onde? No quê? Na fé. Nossa Senhora, a mãe da fé. Nossa Senhora, elogiada por sua prima Isabel, porque aquela que teve fé, e por isso tudo que foi prometido a ela vai acontecer. Vamos pedir a Nossa Senhora, que nós queremos como mãe de nossa fé. Fé que não permita que tenhamos medo. Porque se tivermos medo hoje, como no caso do Evangelho, começaremos a afundar. E o poder do inferno será mais forte do que nós, do que essa igreja que Jesus deseja nos dias de hoje. Peçamos também esses dois nossos grandes irmãos, que nos ensinem, mais do que pelas suas palavras. Pedro tem 2 cartas que deixou para nós, São Paulo um punhadão de cartas, tudo bonito, mas Pedro e Paulo, principalmente, ensinai-nos a vossa fé, que não se dobrou de jeito nenhum. Conversão é verdade, mas que até o final da vida não se dobrou e foi pedra viva com a qual Jesus construiu a sua igreja. E de modo especial, Pedro e Paulo, abençoai o nosso querido Papa Francisco, aumentai a fé desse nosso querido Papa, para que ele também nos confirme na mesma fé, hoje e sempre. Amém. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Em nossa fé, façamos esse pedido ao Senhor. Senhor, fazei-nos servidores de vosso reino. Senhor, fazei-nos servidores de vosso reino. O
O Senhor chamou a Pedro e os outros discípulos. Rezemos pelos líderes da igreja para que ajudem o povo a encontrar o caminho da vida e da salvação. Senhor, fazei-nos servidores de vosso reino. A igreja caminha no meio do mundo. Rezemos por todos os povos e nações, para que trilhem o caminho do bem, da humildade e da simplicidade que brotam do Evangelho. Senhor, fazei-nos servidores de vosso reino. O Senhor escolheu os apóstolos Pedro e Paulo como colunas da igreja. Rezemos pelo nosso Papa, para que, guiado pelo Espírito Santo, saiba transmitir ao povo a vontade divina e promova a justiça entre os povos. Senhor, fazei-nos servidores de vosso reino. Família é uma pequena igreja. Rezemos pelas famílias cristãs, para que vivam unidas na fraternidade, na concórdia, na paz e no diálogo amoroso uns com os outros. Senhor, fazei-nos servidores de vosso reino. Querido Pai, atendei-nos por vosso Filho Jesus, na unidade do Espírito Santo. Amém. Você que tem o seu lugar pode se assentar. É a liturgia eucarística, com Cristo chegamos ao Pai, momento do nosso ofertório. No altar do Senhor, nós ofertamos, juntamente com os dons do pão e do vinho, o nosso coração, a nossa vida, tudo aquilo que somos e temos. E que temos hoje para ofertar? Queremos ofertar a vida de nossas famílias, nossas romarias, tudo aquilo que trazemos em nossos corações. Você que está aqui no Santuário Nacional é convidado a fazer também a sua oferta através dos cofres que estão espalhados ao redor dos nossos corredores. Você que reza conosco através dos meios de comunicação, pode fazer a sua oferta sendo membro da família dos devotos, por meio do QR Code que aparece aí em sua tela, ou então pelo telefone que você já conhece, 0300-210-1210. Assim você nos ajuda a mantermos as obras missionárias e evangelizadoras daqui do Santuário Nacional. A você a nossa gratidão. Se chegamos até você, é porque você cuida da gente. Enquanto ofertamos, cantemos. Quem nos separará? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem nos separará? Se Ele é por nós, quem será? Quem será contra nós? Quem vai nos separar? Rezemos, irmãos e irmãs, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. A oração de vossos apóstolos, Senhor, acompanha as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, e volva para vós o nosso coração ao celebrarmos este sacrifício.
por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Hoje, vós nos concedeis a alegria de festejar os apóstolos São Pedro e São Paulo. Pedro, o primeiro a confessar a fé em Cristo, fundou a igreja primitiva sobre a herança de Israel. Paulo, mestre e doutor da fé, iluminou as profundezas do mistério e anunciou o evangelho a todas as nações. Assim, por diferentes meios, os dois congregaram a única família de Cristo e, unidos pela coroa do martírio, recebem hoje por toda a terra a mesma veneração. Por isso, com todos os anjos e santos, nós vos louvamos sem cessar e cantamos a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, na verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo, estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé para a salvação do mundo. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo.
Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, e aqui convocada no dia em que Cristo venceu a morte e nos fez participantes de sua vida imortal. Que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com nosso Bispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, de todos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos, em especial hoje, Pedro e Paulo, e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória por todos os séculos dos séculos. O Senhor nos comunicou seu Espírito, com a confiança e a liberdade de filhos e filhas, digamos juntos: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Quem come minha carne e bebe meu sangue, permanece em mim e eu nele. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Momento da Sagrada Comunhão, Jesus que vem ao nosso encontro por meio da Santa Eucaristia, para ser nosso alimento, nosso sustento, fazer morada em nossos corações.
Na mesa da partilha não há diferença, somos todos irmãos. Para você que está aqui no Santuário Nacional e irá comungar, pedimos que com calma, com tranquilidade, se aproxime, estenda sua mão, comungue diante do ministro e após receber a Sagrada Comunhão, dê espaço, dê licença para que seu irmão que está mais atrás também possa comungar. Você que reza através dos meios de comunicação é convidado a fazer a sua comunhão espiritual. Enquanto nos preparamos para receber Jesus, cantemos. Graças e louvores sejam dadas a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Tendo recebido Jesus em nossos corações por meio da Santa Eucaristia, neste momento de maior proximidade, intimidade com Ele, nós queremos reforçar a nossa prece, reforçar o nosso apelo. E hoje, de modo especial, que rezamos pelo nosso Santo Padre o Papa, nós queremos rezar por todas as vocações da nossa Igreja. Queremos pedir para que o Senhor continue cada vez mais chamando, formando, enviando pessoas de fé, pessoas de coragem, para continuarem a sua missão neste mundo. Queremos rezar pelas vocações à vida sacerdotal, pelas vocações à vida religiosa consagrada, pelas vocações leigas, que tenhamos cada vez mais cristãos leigos e leigas engajados em nossas comunidades, pelas vocações matrimoniais, a família que é o berço de todas as vocações. Por isso, com fé, com confiança, queremos pedir ao Senhor da Messe para que envie boas e santas vocações para a nossa Igreja. Cantemos. Enviai, Senhor.
coro cantando pelas vocações. Enviai, Senhor, muitos operários. Oremos. Refeitos por este sacramento, concedei-nos, Senhor, viver de tal modo na vossa Igreja que, perseverando na fração do pão e no ensinamento dos apóstolos, enraizados no vosso amor, sejamos um só coração e uma só alma. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Meu querido irmão, minha querida irmã, chegou o momento de renovarmos o nosso amor filial, o momento de renovarmos a nossa devoção, nos recomendarmos à intercessão amorosa e maternal da Mãe de Deus e Nossa Senhora Aparecida. Por isso, convido todos para voltarmos os nossos olhares para a pequenina imagem da Mãe Aparecida, estendendo a ela a nossa mão com fé, com confiança. Juntos renovemos a nossa consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Cantemos, dai-nos a bênção, Mãe querida. Dai-nos a bênção. Acenando, bem bonito. Ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Voltados para o altar central para recebermos a bênção final. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da querida Mãe Aparecida, de São Pedro e São Paulo, que nos abençoe Deus que hoje conosco quer construir a sua Igreja. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Querido irmão, querida irmã, obrigado pela sua presença. É encorajamento para todos nós de caminharmos na fé e sermos a Igreja de Deus. Um bom domingo ainda aqui, vamos em paz e que o Deus do amor e da paz de Nossa Senhora sempre mais nos acompanhe. Graças a Deus. E na alegria da nossa fé, saudemos a Mãe Aparecida com as nossas palmas, forte e bonito. Viva Senhora Aparecida! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Viva os devotos da Mãe Aparecida! Mais bonito, mais forte, para Ele que é a causa, a razão da nossa alegria, da nossa missão. Viva Jesus Cristo!
E viva São Pedro e São Paulo! Viva! E agradecemos a você, meu irmão, minha irmã, que conosco rezou aqui no Santuário Nacional e também através da Rede Aparecida de Comunicação. Para você que está aqui no Santuário, pedimos que aguarde um instante, pois daqui a pouquinho teremos a bênção dos objetos. Para você que rezou conosco através da Rede Aparecida, temos um convite muito especial para você. Estamos a poucos meses da novena e festa em louvor à Mãe Aparecida. Já está pronto o livrinho para a novena e festa. Foi preparado aí com muito carinho pela nossa querida editora Santuário para você rezar conosco. Seja aqui no Santuário Nacional ou então daí da sua casa através dos meios de comunicação. Ele custa apenas R$ 4,00. E ao adquirir 10 exemplares, você ganha de presente os devotos mirins com as bênçãos da Mãezinha Aparecida. Então você pode adquirir pelo portal a12.com/loja ou então pelo telefone 0300-210-1210. Aproveita e garanta já o seu para juntos rezarmos a novena e festa em louvor à Mãe Aparecida. A você muito obrigado pela companhia, obrigado pela sintonia. Continue ligadinho conosco, sintonizado, conectado em nossa feliz e alegre programação. A você uma excelente tarde e fique com Deus. Viva Mãe de Deus e nossa, sem pecado concebida.